Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, para trazer mais um episódio da Guerra de Clássicos, beleza? Galera, é o seguinte, mano. Hoje a gente vai fazer uma corrida muito louca. Vocês já viram na thumb e no título, beleza? Que é o Colgar ali, mano, versus Máquina Mortífera. São dois carros muito brutos, mano, muito brutos, beleza? Então, galera, comentem aqui embaixo qual que vocês acham que vai vencer esse racha aí. Máquina Mortífera ou Colgar, beleza? O McLove vai estar aí, mano, o canal dele vai estar na descrição. O Lucão também vai estar aí, o canal dele também vai estar na descrição. Passem lá e se inscrevam, rapaziada. E também comentem, galera, comentem aqui embaixo quais são os carros que vocês querem que a gente traga aqui na Guerra de Clássico do próximo episódio, beleza? Esses vídeos que saíram ultimamente, eu tô escolhendo da live. Então, se você quer assistir a live, assistir as gravações, baixa o aplicativo da Nimo TV e me siga lá, mano. TJ Game, é o mesmo nome do canal aqui do YouTube, beleza? Conto com todos vocês aí, mano, é nóis e só vamos. Galera, eu sempre falo pra vocês o nome dos carros, então não vai ser diferente, beleza? Eu falo os nomes pra vocês comentarem aí, que talvez a pessoa não saiba o nome dos carros, então eu falo pra poder facilitar, beleza? Esse aqui é o Mustang, pode crer, do Velozes Furiosos Desafio em Tóquio, mano, que ele corre no final. Esse aqui é o Máquina Mortífera, Dodge Charger. Esse aqui é o Nova, mano. E esse daqui é o GTO Pontiac, mano, tá aqui também boladão, esse carro aqui é bonito, mano. Esse aqui é o Colgar, mano, que vai correr agora com Máquina Mortífera ali, beleza? Esse aqui é do jogo, que é o Gauntlet, mano, fizeram a versão dele clássica e eu achei bonito, então resolvi deixar aí também. Ninguém nunca escolheu ele, mano, mas ele parece, tá bom o negócio aí. Camaro SS, beleza, Camaro também é conhecido pra caramba. O Super Verde aqui, mano, ó, top demais, esse carro é uma banheira, esse carro é top demais, velho. Esse aqui é o Dodge Challenge, beleza? E esse aqui é o Monte Carlo. Então vocês comentem aí, mano, quais são os carros que vocês querem que eu traga aqui pra vocês aqui no racha. Pode crer? Aproveitando, você vai comentar aí, mano, já sabe, né? Deixa aquele likezão pesado aí pra dar aquela fortalecida. Mano, eu vou entrar aqui no Máquina Mortífera, né, velho? Porque nada mais justo, né, que o TJ entrar na Máquina Mortífera, né, parceiro? Deixa eu entrar aqui no carro aqui, ó, cujo é dele, beleza? Entra no Colgar aí, ó. Nossa, Máquina Mortífera chega, ó, ó. Chega, tá sambando. Vai tomar um capote aí, velho. Vai tomar um capote aí, velho. Ó, ó, olha isso aqui. O carro não para de cantar pneu de tão forte que ele é, parceiro. Não sei você aí, ô Lucão, mas esse aqui tá bruto, tá, mano? Esse aqui tá bruto, parceiro. Esse aqui, mano, não veio pra brincadeira, não. Esse aqui não sai da garagem à toa, não, hein, doidão. Zoeiras à parte, galera. Tipo assim, não faço a mínima ideia de qual que vai vencer, entendeu? Nunca testei os dois. Vamos deixar original os dois, na verdade. Deixa eu vir aqui, ó. Calma aí, ó. Vehicles, Modifications e Remove ao Upgrades. Removi todos os upgrades, mano. O carro tá zerado. O carro tá original. Você removeu aí também, Lucão? Remover. Ó, deu até uma diferença lá no carro lá, ó. Tudo removido, mano, tudo removido, tudo no esquema, beleza? Vamos fazer o seguinte, mano. Vamos acelerar, vamos ver qual vai vencer dos originais, que são originais, beleza? 3, 2, 1 e já! Eita, mano, aqui ficou parado. Aqui. Aqui, aqui. Aqui, aqui. Ó, ó, ó. Nossa senhora, vamos voltar ali, mano. Vamos voltar ali porque esse negócio aqui é meio bizarro. Essa empinada dele aqui foi meio bizarra. Parece que realmente ele tá fraco. Eu não vou empinar, galera. Eu empino porque é freio de mão e tal. E às vezes eles não empinam, mas às vezes eles empinam, beleza? Eu vou fazer acelerando, cantando pneu mesmo. Que aí ele não empina. Vamos lá, então? Vamos lá, hein? Eita, caramba. Eita, mano. O carro é muito doido, mano. Vamos lá. 1, 2, 3 e já. Beleza, partiu feroz, não empina. Eita, ah, qual é, Lucão? Tá dando toque aí no 9 aí? É. Aí, ó, ficou pra trás, mano. Ficou pra trás. É porque eu vi o Mac na frente que ficou pé lá. Ah, bota fé. Olha isso aqui, mano, o Mac é monte pra original. Ah, mas de todo jeito, a parede do 9 aqui teve jeito, não. Ixi, mano, na moral, rapaziada, eu acho que, tipo assim.
Acho que nenhum clássico daquele ali vai vencer esse aqui, não. Eu acho, entendeu? Não tenho certeza. Mas eu acho que nenhum clássico daquele ali vai vencer o Máquina Mortífera, não. Porque, na moral, a velocidade dele original tá muito bruta, mano. Coloca a modificação aí, ô Lucão. Coloca a modificação da Los Santos aí, mano. É, esse aqui vai continuar o original, mano. Porque, rapaz, velho. 215 não, o Balbinho. 215 não, ele chegou a 250, mano. Pegou aí a modificação? Vamos lá então, hein. 1, 2, 3 e já. Partiu feroz, mano. Partiu feroz. Se liga, mano. Se liga no velocímetro. Se liga no velocímetro. Se liga no velocímetro. O carro corre muito, mano. O carro corre muito. A handling colocada nesse carro aqui, mano, tá meio bizarra. Olha isso aí, mano. Ó, 220, 230, 240, 250, 260. Meu Deus do céu, mano. 193. 193 pra 260. Tipo assim, é muita diferença, mano. Muita diferença. É fora do normal. É bizarro isso aqui. Bizarro, bizarro, mano. E o carro tá original. Se eu colocar ele com a modificação, eu não faço a mínima ideia. Quer ver? Faz o seguinte, Lucão. Não vou colocar a modificação nele, não. Coloca 100 de Power Boost no seu carro, beleza? Pra quem não sabe, Power Boost, mano, é uma velocidade tipo mod. É uma velocidade que você coloca que o carro fica, tipo, bem mais rápido, entendeu? Não é da mecânica, não é nada disso. É que ele fica bem mais rápido. Pode crer? Vamos lá, hein? 1, 2, 3 e já! Ê, desgraça! Ó, 100 de Power Boost, o carro ali já fica bruto, ó. 100 de Power Boost, o carrinho ali ficou bruto, mano. Olha lá, ó. Sumiu, sumiu. 200, 300. Nossa senhora, 300? 330. 330, rapaziada. 330 o carro pegou, mano. 330 com 100 de Power Boost. Coloca 75 de Power Boost, um pouco menos, pra ver quanto que ele chega. Já tá. Já tá? Beleza, vamos correr aqui agora. Ele tá com 75 agora, não tá mais com 100, beleza? Vamos lá, hein? 1, 2, 3 e já. Ó, avião, ó, avião, ó, avião, ó, avião, ó, avião. Cena Veloz e Furioso. Cena Veloz e Furioso. Cena... Eita, caramba! Caiu. Cena do Veloz e Furioso aqui, mano. Quanto que ele tá chegando aí, Lucão? Pera aí, tá 280. 290. 297. Galera, esse aqui chega a 260 de velocidade final. Aquele lá tem mais arrancada. Eu vou colocar a modificação daqui só do... da Los Santos. Você pode continuar com 75 de Power Boost. Vamos ver qual vai ser, mano. Modificação aqui, ó. A DD ao upgrade. Beleza, mano. Tô com a modificação agora da Los Santos Customs e ele tá com a modificação do Power Boost, beleza? Vamos lá, hein? 1, 2, 3 e já! Partiu feroz, mano. Partiu feroz, partiu feroz. Máquina Mortífera, mano. Modificação da Los Santos. Colgar com 75 de Power Boost. Acho que vai ser difícil, mano. Não tem como, não tem como. 75 de Power Boost é muita coisa, mano. Mas se tivesse mais pista, o Lucão pegava, mano. Eita, pegava, mano. Se tivesse mais difícil, pegava, mano. O carro chegou aqui a 180 pedindo mais, tá ligado? É porque a gente não tem pista, mano. O Lucão vai criar uma pista lá, galera, pra gente fazer, tipo, a velocidade final mesmo do carro, tá ligado? Não vai ter como o carro, tipo, falar, ah, não tem pista. Porque o carro vai ficar no KM, não vai subir nem um quilômetro a mais. Só pra vocês terem ideia, galera, deu 280. Eu vou colocar aqui o Power Boost pra vocês verem. Power Boost é isso aqui, ó. Vou colocar 75, ó. Se liga no quanto que o carro vai chegar, mano, ó. Partiu. Ó, ele até acelera aqui meio bugado, mano, ó. Sai derrapando. Ó, tô com 75 de Power Boost. Ele tá cantando pneu ainda, mano. Agora que ele parou. Olha o Power Boost. Olha a velocidade ali, ó. Olha lá. Olha isso ali. Olha isso aí. Fora dali, fora dali. Mano, 390 e porrada, mano. 390 e porrada, parceiro. 390 porrada. O Power Boost é fora do normal, rapaziada. Deixa eu tirar isso aqui, porque fica até bugado pra dirigir. Vou consertar o carro aqui. Vamos estacionar lá, louco. Vamos estacionar lá. Porque os carros já fizeram suas apresentações, mano. Vamos estacionar aqui boladamente, beleza? O Lucão fez uma coisa bizarra ali que não existe na vida real, tá, galera? Aquilo ali é só bizarrice mesmo. Tudo ilusão de ótica. Isso aí é efeitos de computadores aí do Velozes e Furiosos. Beleza? Então é isso daí. O negócio é o seguinte, rapaziada. Estacionar aqui, né? As máquinas. Beleza? E é isso aí. Máquina Mortífera venceu o original e venceu o modificado.
beleza? O negócio é que o Power Boost e o Colgar correm mais, né? Porque é uma modificação e tal, essas paradas. Então é isso aí, os carros aí, mano, eu falei o nome de todos no começo do vídeo. Então se você não lembra o nome de todos, volta o vídeo no início aí pra você comentar aí, rapaziada, qual carro que vocês querem que eu faça aqui o racha no próximo episódio, beleza? Conto com todos vocês aí, rapaziada, tamo junto, velho, é nóis e até a próxima. I don't give a fuck if you got a college degree. Did you learn anything? Really worth anything? 200 grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I learned is to